Este vídeo tem o apoio de Guilda dos Jogos. Acesse www.guilda.store. Diga! Meu nome é Eduardo Guerra, estou aqui com mais 5 minutinhos de guerra no canal 3Dus. E hoje vou falar para vocês desse joguinho aqui, ó, que chegou aqui no Brasil pela Conclave. O joguinho chegou aí de mansinho, pouca gente falou dele, mas é muito legal, muito divertido. Joguei agora de tarde com as minhas filhas. Nossa, a gente deu risada. Sabe aquele jogo que você vai jogando assim não consegue parar? Tá? Então vou mostrar aqui para vocês. Tem uma coisinha bem legal. Tá, ó, Tem essa... Esse coisinha aqui, ó. Uh! Certo? Isso aqui foi um... É, se você ver aqui no cantinho, ó. Não sei se vai dar para ver aqui, ó. Tá aí com clave ali, ó. Isso aqui foi uma, uma peça, digamos assim, promocional que a Conclave trouxe para algumas lojas aqui no Brasil, ó. Então muito legal, né? A editora tá trazendo o jogo e está trazendo uma novidade, é né? Uma coisa exclusiva aqui pra gente, né? Tá? Então, ó, vou mostrar para vocês aqui no, no Team 3 a gente tem peças desse tipo aqui, né? É, que ficam. Então são essas peças básicas aqui, ó. Esse trovãozinho aqui, ó, desse Mulher Maravilha, né, o... A, a curvinha, esse aqui que eu chamo de T, esse aqui que é mais ou menos, eu chamo de Z, certo? E a cruzinha, vou botar aqui, vou deixar aqui meio empilhadito aqui, ó, pra, pra enfeitar aqui o vídeo, ó, vou tampar até a luzinha ali atrás, muito bom. Então, assim, o que que acontece? É, os três jogadores... Um é, não pode falar. Um não pode ouvir. Na verdade, porque os outros não podem falar. E outro não pode ver. tá Então, como é que funciona? O jogador que não pode. Então, vamos lá. São esses três papéis aqui. Né? Então, por exemplo, o jogador que não pode falar. Ele vai pegar uma cartinha dessa aqui que vai ter um padrãozinho de como as peças têm que ficar. Lembrando que ele não pode falar, mas ele é o único que pode ver isso aqui. Então ele a partir de gestos ele tem que sinalizar para um outro jogador é, que é esse daqui que não pode escutar, né? Por isso que não, não adianta ele falar, ele tem que gesticular, tá? É, a respeito disso daqui. Então eu tenho que falar assim. Então você não pode falar, você tem que ficar fazendo que tá certo, que tá errado, que é pro outro lado, que é pra virar, que é pra espelhar, né? Aí o cara fala as coisas certas, você faz assim, o cara fala as coisas retas, não. Então. Fica ali fazendo ali os, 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 a sinalização ali, certo? E, vou botar aqui, uns. fica ali fazendo aquele, e aí o outro ele pode falar. Então ele vai falando para outro, bota para cá, bota para lá. Só que o cara que tá tentando montar, ó, ele, vou até tirar aqui o chapéu aqui, ó. Isso é raro no vídeo, hein? Ele não tá enxergando nada. Então, ele está tentando pegar ali. Não, não é essa. É aquela outra. Não, é para pegar a cruzinha. E aí, aí, o outro cara lá do lado. Não, não, não é a cruzinha, não. Então, assim, é muito divertido, tá? Então, assim, e, e quem tem que montar é o cara que não consegue enxergar. Isso tudo, vocês têm três minutos para montar. Então, assim, a gente tem essas aqui, ó. A fichinha com um asterisco que ela, ela tem é, um, uma de cada, né, na caixinha aqui só para mostrar para vocês, ó, tem mais, tem duas pecinhas de cada, tá? Então, o a dificuldade 2, olha aqui, olha, olha esse aqui, esse aqui saiu para mim. É impossível. Tá o negócio todo todo de lado. Tá? E tem a dificuldade 3 também que essa eu nem cheguei a tentar. Mas a gente não conseguiu fazer nenhum dos dois. Olha só isso aqui. Tá? E a gente tem três minutos para conseguir montar esse negócio. Então, assim, é muito engraçado, é muito divertido. Fica todo mundo ali. Um ali tentando fazer o gesto, o outro falando igual um desesperado, o outro tentando montar ali, esbarra e derruba tudo. Muito divertido. As de nível 1, um, até que a gente conseguiu bem, errou, errou algumas, outras ali, coisas, mas as de nível 2 teve uma que a gente quase conseguiu por muito pouquinho. Né? muito divertido e aí vale ressaltar que esse jogo ele tem duas caixas né eu só tô com a, essa caixa rosa mas ele também tem aqui ó, uma caixinha verde é, vale ressaltar que as caixas são diferentes tá então esse, essa, essas cartinhas com esses padrões segundo está no manual pelo menos né é, são diferentes tá e além disso é ele, esse aqui ele vem com uma que ele diz que é uma expansão em que é você, tá vendo ó, como é que é? Você pode montar, botar uma peça por trás da outra, porque até então essas cartas é, é você monta assim como se fosse um plano, digamos assim. Com essa expansão aqui, ó, você passa a ter que colocar meio, para quem conhece o La Boca, meio naquela pegada do La Boca, né? Você tem que ver isso daqui. Então você pode botar uma coisa por trás da outra. Complicado, complicado. Tá? E aí, a outra caixa vem com uma expansão diferente. Vem com uma que é uma pegada diferente dessa daqui. Tá? E quando você tem as duas caixas, você consegue jogar com é, é, mais jogadores. que Você consegue jogar até seis jogadores, porque o, o, o jogo ele vem com dois conjuntos de peça. Né? E aí, as cartas de nível 1, um, é, elas só usam um conjunto de peças. Então, você consegue jogar é, com... É, é, ao mesmo tempo com duas vezes três jogadores digamos assim com seis jogadores mas só as cartas de nível 1 um, né para você jogar com ao mesmo tempo com seis jogadores né as cartas de nível 2 e 3 aí você precisa de ter as duas caixas porque aí usa mais peça tá mas aí você também consegue jogar as cartas de nível 1 um com até 12 jogadores que é bastante gente certo então galera Achei muito divertido, ó, deixa eu, tô todo atrapalhado, já tô com sete minutos, de cinco minutos. Então, galera, ó, fica a recomendação do Team 3, jogo divertidíssimo que a Conclave trouxe aí para quem gosta aí de um jogo aí de rir e para dar gargalhada, quebrar a cabeça e dar galera, assim, E fica aí a dica do Team 3. Abração para vocês. E até o próximo vídeo.